Aliás, ontem, não fosse a chuva, as manifestações pela transparência e contra a corrupção no setor público teriam contado com a presença ainda maior de populares. Tais manifestações estão se tornando rotina nos feriados e finais de semana e demonstram que a população brasileira já não suporta desvios por parte daqueles que deveriam estar zelando pelo patrimônio público. A propósito, um oportuno artigo do diplomata e presidente do Instituto Brasileiro de Ética Concorrencial, Roberto Abdenur, publicado no jornal O Estado de São Paulo de ontem, sob o título Crise Moral, ilustra muito bem o período conturbado que estamos vivendo, onde proliferam as denúncias de corrupção dentro e fora da política. Roberto Abdenur, quem eu tive o prazer de conhecer na Embaixada do Brasil em Berlim, aborda a necessidade de promovermos uma mudança da nossa cultura e também em nossos valores em direção à transparência e enfatiza o quanto a nossa sociedade teria a ganhar com esta mudança. Escreveu ele: "A corrupção instalada na base da sociedade é mais fácil de ser combatida do que a corrupção que permeia esferas elevadas do poder. É preciso, portanto, que os brasileiros se acostumem a cumprir a lei, não por medo, mas sim por compreender os valores que a norteiam. Somente assim será possível cobrar o mesmo de seus governantes." Segundo o embaixador Abdenur, o respeito às leis é o único caminho para que o Brasil seja um país desenvolvido econômica e socialmente. É o momento de pensar em como construir uma sociedade da que nos possamos orgulhar. E é por isso, senhora presidenta Marta Suplicy, que solicito à mesa que esse artigo seja transcrito em sua íntegra nos anais desta...